Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Eu nunca vi um fantasma na minha vida, mas sabe qual que é? Eu tenho uma coisa que eu não sei te explicar. Quando eu digo que eu tenho fé. Quando meu pai diz que viu fantasma e que eles existem, eu acredito no que ele diz. E portanto, eu acredito que eles existam e que existe alguma coisa. Não sei bem ao certo se realmente é da forma como as pessoas descrevem e relatam. Mas com tantos relatos que eu já ouvi, e que muitos deles batem com os relatos de um para outro, eu acredito, porque faz muito sentido isso. Eu acredito, e é por isso que eu acredito que existe alguma coisa nos protegendo. Mas é aquela história que eu sempre costumo dizer. Eu não acredito da forma como todo mundo fala, da forma como todo mundo ensina. Porque da forma como todo mundo ensina, tem sempre alguma coisa meio equivocada nessa história toda, né? Mas quando você ouve relatos e depoimento de pessoas que passaram por alguma coisa meio impressionante, você tem mais credibilidade do que uma pessoa que está apenas falando e apenas dizendo aquilo, né? Digo isso de pessoas que falam de uma forma que não foi experiência própria. Apenas relatos. Mas coisas que as pessoas não passaram, mas elas comentam e falam. Eu não acredito muito nessa maneira. Vamos, farol. Eu tô um pouco meio 13 das ideias. Vai ver porque eu tô meio angustiado. Tá vendo essa caminhonete aqui do lado? O cara tava encarando feio pra mim. Quero distância dele, mano. Não quero saber. Deixa ele pra lá, mano. Os caras são foda, mano. Dando um rolê aqui nas ruas de Mogi. Já era pra eu ter voltado pra casa. A verdade é essa. Mas eu tô um pouco entediado. E a loira que tá na moto aí é uma delícia. Desculpa. Desculpa falar isso. Com todo respeito. Muito bonita. Parabéns. Nossa, mano, o tempo tá voando pra caralho, mano. 9h10 e eu falando merda. Complexo educacional. Buzinando pra mim. Eita porra, mas que é isso? Vai, filho. Odeio quando o farol abre numa distância que eu tô muito longe de atravessar ele, mano. É foda, falo muita merda. Não sei nem o que eu tô falando mais. Vou desligar aí, depois eu volto.